onde você fez preenchimento? A doutora Amanda aqui, ó. Onde você fez preenchimento? Fiz aqui. Sei lá onde eu fiz. Sei lá. Nossa! Falei, bota a seringa aí onde tiver que pôr ali. Mas, assim, mas principalmente o botox. Só, gente, mas só, no, só facial. É, eu tava com pé de, eu tava com pé de galinha aqui, não era um galinheiro, não mais nada. Olha essa que lindo. Dia, tá, é. Ai. Tem que fazer, homem que te cuidar. Isso que eu ia dizer, gente. Tanto faz se é homem ou mulher. O importante é que você se ame, que você goste e que você fique cada vez não mais bonito e mais lindo. Não pode exagerar, tem gente que exagera. A gente tem, inclusive, uma matéria de um dos casos que mais repercutiram na internet, que é o jogador do Palmeiras, o Lucas Lima. Ele, gente, não foi o único que aproveitou aí a pandemia pra mudar a aparência. Roda. Ele virou a bola da vez nas redes sociais. E desta vez, não foi pelo futebol, não. Lucas Lima, o meio-campo do Palmeiras, emplacou na internet depois de postar sua transformação no visual. Para entender melhor a evolução das mudanças, dá uma olhada nestas fotos. Esse é o Lucas Lima de antes. Aqui ele já tinha outro sorriso, as orelhas estão diferentes também. Mas para completar o kit galã, o jogador não ousava tirar a barba. A novidade é que agora ele não precisa mais dela, pelo menos para disfarçar o rosto fino como fazia antes. Com a harmonização facial, Lucas Lima ganhou maxilares mais marcados. Todo esse pacote de mudanças tem chamado atenção. O meio-campo virou alvo de críticas, comparações e, principalmente, elogios. Pelas ruas, visual completamente aprovado. Agora ele tá mais bonito, né? Ah, melhorou bastante, né? E o meio-campo quase causou intriga entre o casal aqui. Tá mais bonito? Não. Ei! Não melhorou? Ótimo. Aprovadíssimo. Melhorou, né? Muito. Tá bem melhor. Ah, não pode falar, né? Não, é, tá bonitinho. Na frente do namorado não pode falar. Sim, eu tô bonitinho. Senão dá briga? Tá chateado? Olha lá, já ficou triste. A vaidade masculina foi escondida durante muito tempo, mas hoje é comum homens usarem técnicas da estética para darem um ganho na autoestima. E se você pensa que o Lucas Lima é o único entre os famosos a recorrer à harmonização facial, você está enganado. Este daqui é o antes e depois do Luan Santana. Aqui, as mudanças do Wesley Safadão também ficaram evidentes. Olha o Matheus, da dupla Matheus e Cauã. O DJ Alok também entrou nessa. Meu Deus, é dinheiro, né? É dinheiro. Não tem gente feia, né? Não. No mundo. Feia é a nossa conta bloqueada. Este cirurgião dentista que faz a harmonização facial masculina explica que o procedimento evidencia características do gênero, como maxilares bem marcados. Atletas, principalmente, costumam perder a gordura do rosto muito cedo, dando aspecto de envelhecimento. A ideia é repor o que foi perdido, deixar linhas de expressão suaves e o rosto mais proporcional. Mas cuidado com os exageros. Então, ou a gente consegue devolver, né, a naturalidade, ou a gente melhora aquilo que já é bonito. Harmonizar é isso. As pessoas, às vezes, acabam perdendo a mão, né? Acabam pecando pelo exagero, né? E acabam chegando no limite que, às vezes, fica muito diferente. Então, pode até ter uma crise de identidade por conta disso. Vioto é o dentista de muitas celebridades. De tanto ver bons resultados, resolveu aderir à harmonização facial. Este era ele antes do procedimento. Em menos de um ano, ele aplicou 40 ml de ácido hialurônico na face, o dobro do que é indicado. Agora, faz o tratamento para reverter o quadro. O que aconteceu aqui foi um exagero, né? O profissional ele acabou pecando pelo exagero, né? Isso acontece muito e é bom a gente sempre falar também que tem que ter o bom senso do profissional e do paciente, né? Porque às vezes o paciente se empolga e acaba passando do ponto, né? Acaba ficando não tão natural e o resultado não fica legal, não fica artificial, certo? Então o que a gente vai fazer? Ele parou de preencher, tá? Primeiro, a gente vai bioestimular, a gente já começou o tratamento dele, hoje é mais uma sessão, a gente vai fazer uma sessão por mês para melhorar a qualidade da pele dele, do colágeno, porque não adianta preencher e a pele não estiver legal. O cantor Lucas Luco também fez a aplicação de ácido hialurônico e não gostou do resultado. É, acontece. Ele piorou. Piorou mesmo? Piorou. Se olhar aí no começo do meu Instagram para agora, o pessoal fala que eu sou que nem um vinho. Quanto mais velho fica melhor, mas esses truquezinhos aí.
Melhorou, parece que piorou, melhorou, não tem? Não, não, Lucas, Luca, é ali, pelo amor de Deus. Ah, não, acho gente, de longe tava feio, daí chegou perto e parecia que tava de longe. Já tava bom. Não, isso acontece. Tá melhor, não tava muito o quê? Bom. É a história de você procurar um bom profissional. É isso mesmo, falando em bom profissional.